dia, estamos hoje na praia de Guarujá para comemorar o tour dos 40 anos no Carrefour Guarujá. Nos vemos lá. Vou correr, é no Carrefour. O que essa loja tem diferente? Essa loja tem um esporte diferente, tem a praia, tem muitos funcionários que fazem esportes aqui, que praticam esportes, então a gente juntou isso com os 40 anos do Carrefour. Como eu estou envolvido no esporte, eu sei o poder que o esporte tem de transformar as pessoas, eu indiquei esse projeto para a gente fazer uma aula de zumba, fazer uma corrida para incentivar o pessoal. É um percurso que todo mundo consegue fazer, com treino ou sem treino, todo mundo consegue fazer. Um tempo atrás eu pesava 100 quilos. Então, nós juntamos aqui entre nós, amigos Carrefour, começamos a correr e hoje eu estou com 85 quilos. É, a gente tem no Carrefour, vende uma linha maravilhosa que é a linha Viver, uma linha diferenciada. E a gente, inclusive, vai incentivar isso distribuindo algumas cestas da linha Viver no evento. Vai ser legal nesse sentido também. A gente está distribuindo saúde para todo mundo na loja. O que você achou, Max? É meu sonho de fazer zumba, estou muito feliz. Eu fui dependente químico por 8 anos, né? O Edmilson é uma pessoa, um funcionário que trabalhava na madrugada com a gente, no depósito. Acabei verificando que ele estava tendo alguns problemas de entorpecente, de drogas, né? Conversamos com ele, abrimos a realidade para ele, falamos assim, olha, eu sei que você tem problemas, a gente está aqui para ajudar, a empresa vai poder te ajudar. E fiquei numa clínica, fiquei lá por 12 meses e estou de volta há 2 meses aí, né, chegando. Vamos ganhar essa corrida, vamos ganhar essa corrida. Força Carrefour! Força Carrefour! Eu agradeço muito a Deus e ao grupo Carrefour também que... né, nunca me deixou de lado, sempre apoiou, né? É uma grande vitória. Qual é o seu nome? Jonathan Henrique. Thiago. Anderson. Edmilson. Iris. Jéssica. Gabriela. Os esportistas de Carrefour Guarujá, muito obrigado. Carrefour Express, nos vemos em breve. Até logo!